Pra matriz do Juazeiro, o que passada bendita, ai passada dos rumeiros, o que passada bendita, ai passada dos rumeiros, que vieram de tão longe, pra matriz do Juazeiro. Que vieram de tão longe pra matriz do Juazeiro. Mas tem que carregar consigo e tomar por devoção. E toda sexta-feira rezar três Pai Nosso, três Ave Maria, três Glória ao Pai e oferecer as cinco chagas do Senhor do Bom Fim, a São Francisco Canindé, a Nossa Senhora de Fátima e a meu Padrinho Cícero. Tem as três palavras de retornado. Café para derrame, esquecimento, remédio para diabetes, remédio para bebida, o fígado do urubu. Remédio para gastrite, o fígado do urubu para quem bebe. Não é? Remédio da bebida, o fígado do urubu. É quatro, né? Dá quatro. Isso. Meu pão da Júlia na Dejão, filho da Virgem Maria, que em Belém fosse nascido. Eu vos quero, Senhor, pelo vosso santo dia. Guarde-me durante esta viagem, pela noite e pelo dia. Nenhuma hora de me acontecer, meu corpo não será preso, nem morto, nem ferido, nem amarrado. Prazer inimigo no meu caminho, tenha ouro mais uma igreja. Fé e não me prestiga, pois que não me saia, ouvido e não me ouça. Com as armas de Cajóia, pelo armado, com a moto da Santíssima Virgem, pelo coberto, o meu transporte está até seguro, como a arca de Noé. Com a foto do sacrário, meu corpo será fechado, livre de acidente e naufrágio. Deus de adiante, Pai Maria, encomendador de Virgem Maria. Yeah.
Aleluia. Cuidado, não toca aí, cuidado. Passa, mamãe, eu passei. Ai, isso, cuidado, viu? Calma, gente, não precisa empurrar, tem pedra pra todo mundo. Calma, gente, a pedra é grande. Alô, picolé refrigerante de água mineral aqui, ó. Não, pô. Após a academia, o picolé pra refrescar aqui, ó. Deixamos sem pesar, mede
acredita em nossos tormentos, terás menos que purgar. Meus amigos, vós ao menos, e nós tenha compaixão, rogaremos, pois na glória, pela vossa salvação. Não pequis, pois que os pecados condenam sendo mortais. Estas chamas só consomem simples culpas veniais. Meus amigos, vós ao menos, de nós tenha compaixão, rogaremos, pois na glória, pela vossa salvação. Se todos nossos dias fossem dados ao Senhor, não havia purgatório, nem penas de tal rigor. Meus amigos, vós ao menos, de nós tendem compaixão, rogaremos, pois na glória, pela vossa salvação. Chamai em nosso socorro a Mãe de Deus, vossa amante, cuja vista nossa chama torna mais aliviante. Meus amigos, vós ao menos, de nós tenha compaixão, rogaremos, pois na glória, pela vossa salvação. Meu sagrado coração de Jesus, eu tenho confiança em vós, eu tenho confiança em vós, meu sagrado coração. Cheguem à luz e à paz da vossa casa, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora rezar juntos uma Ave Maria, mais uma vez recordando os nossos entes queridos. Nossa Senhora, que teve uma morte diferente da nossa, ela que foi preservada, está no céu de corpo e alma, nós pedimos em cada Ave Maria que ela lembre de nós, até mesmo na hora da nossa morte. Então vamos pedir agora, suplicando a intercessão de Nossa Senhora, rezando uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o
O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Ó Maria concebida sem pecado. Igreja, povo de Deus que caminha na esperança e na certeza da santidade, nós agora rezamos por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Deus abençoe. Feliz Romaria para todo mundo, tá bom? Joia. Então é com alegria que nós estamos acolhendo aqui na Basílica Santuário a imagem da Mãe Aparecida, padroeira do Brasil. Esse é um presente para todos os romeiros. Para todos os romeiros, povo de Juazeiro, do Nordeste do Brasil. É para nós este presente que o Padre João Batista traz neste dia. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai. Para louvar e agradecer.
Deus! Viva a nossa mãe! Por isso que todos nós, olhando para a Mãe das Dores, com nosso chapéu na mão, Romeiro, anda com teu chapéu de palha, é o símbolo, é a nossa identidade. Vamos cantar o adeus, que este adeus não nos separa, mas deixa a vontade de voltar, se Deus quiser, nas próximas romarias. Que a Mãe das Dores, Nossa Senhora Aparecida, nos acompanhe nesta missão de volta às nossas casas.